Ladies and gentlemen, welcome to our Tropical Dance Show. Sehr verehrte Damen und Herren, willkommen zu unserer Show Tropical. Live from the heart of Brazil. Live aus dem Herzen Brasiliens. Die Bahia Dance Group. Pela princesa Nyumahal, do amor do príncipe Chagéran, pela princesa Nyumahal. Taj Mahal, o esplendor, a maravilha, construído na Índia em 1040, no ano Hégira, na cidade que tem por nome Agra. Amor, um monumento em homenagem ao amor, um presente do príncipe Shah Jahan para sua preferida e amada princesa Taj Mahal. Novamente ele chegou com inspiração, com muito amor, com emoção, com explosão, gol, sacudindo a torcida aos 33 minutos do segundo tempo. Depois de fazer uma jogada celestial em gol, tabelou, driblou dois zagueiros, deu um toque, driblou um goleiro, só não entrou vale tudo porque teve humildade. Foi um gol de classe onde ele mostrou sua malícia e sua raça. Foi um gol de anjo, um verdadeiro gol de placa, que a magnética agradecida se cantava. Filho maravilha, nós gostamos de você. Filho maravilha, filho maravilha, faz mais um pra gente ver.